Boa noite, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês esse joguinho do Dragon 32, uma versão muito boa de um jogo bem conhecido e bem famoso no MSX. Então, vamos ver o que que dá. O jogo é uma cópia total. A única diferença aqui é que não tem mapa. Então, você joga ele em modo mãe de Ná. Tem que descobrir onde estão as bandeiras. Ah, consegui fazer ele derrapar. A animação é meio. O scroll é igual ao do MSX em blocos. Fica de olho na gasolina. Tanque aqui. O Dragon tem uma porção de jogos desconhecidos do mundo do Coco. Oh. Bom. Espero que não tenha zerado as minhas bandeiras, senão eu vou ficar muito puto. Já passei por aqui. Onde estão essas bandeiras? Tem que ser a mãe de Ná pra achar. Ah, tem uma aqui. Quantas mais? Ah, meu Deus. Flags, uma. Achei uma aqui. Ah, consegui. Mancha de óleo? Oh, não. Oxi! Pelo jeito acabou. Foi bom enquanto durou. Espero que tenha gostado. Ah, vou botar o nome aqui. Que isso? Algo não está correto aqui. E é por isso, por enquanto é só. Até mais.